Não, a capa é tua. Ei, ei, cadê a minha Glock? Toma, Glock. Ah, E tu, onde é que tá? obrigado. Onde é que tá a tua? Está ali à frente, mas a minha Star Trek. Eu. Aí tu é Star Trek. É, com 6 bits. Com 656 GB. Mano, não quer morrer. 6 hits na fonte. 6 hits. Mano, eu tenho 6 hits 75. Como é que não morre? Olha, está a gravar, está a gravar. Não. Não, isto está a gravar, vê. Está mesmo a gravar. Tá, tá que eu pus no aquecimento. Ah, eu não tô perdendo. É isso, é isso. Eu também, não quer morrer. Não saltou, ele não vai subir. Não. E a minha arma já tá lá embaixo. Anda, aí duas armas, uma que quer de água. Traga dinheiro. Eu sou cheio aqui. Carrega. Pinto balas. Carrega. Anda. Agora vai. Galinheiro. Já estou usando esta. Traga dinheiro. Confia. Galinheiro me vai em shift. Por um vida. Agora o bicho foi lá por cima. Ei. Eu disse. Estava galinheiro. Não disse. Ups. Olha. Claro. Está chamando. Ah, são patamone. Ah, minha NPC que não estava a querer aparecer assim. O que é? Ele disse não sei. E há uma frase de um filme que é não sei, Rico. Parece feio. Um filme de uma série. Está a dar a vontade real de ser o ouvido. É aqui. Guarda, as coisas em 50 vai te foder. Botaste aonde? Troco. Ui, esqueci mal, fodeu. Ah, se calhar. E tu? Fácil. Au, olha aí. Aí agora no avião. Vai a mirar. Aí agora nos dedos, aí vai passar. Isto é estranho, momento. Let's go, let's go! Smoke! Sabes? Adorei a smoke. Olha, e essa flash? Olha, uma corrada no rosto. Olha, e quase foi assim. Dá a visão, deixaste-me a 5. Me anda a flash, foi dentro, aqui dentro. Está à direita, à esquerda. Levou o Ed. Está a 30. O Ed está a 30. Vai de pistol. Estou de 5 ou 5, caraças. Vai de pistol na mesma. Ah, diferente. Está em cima. Olha só. Tira-te! Pimba! Olha para lá! Utilizas o shift? Tinha 20 segundos, acho que eu ia andar ali a shift. Shift é para poses. Ele podia estar em todo lado. Shift é para poses. Homens, por isso é que estás sempre a perder, não? Yeah, é, precisas de um segundo. Só de um segundo. Ai filha da puta, tá nas 33. Aí uma capa no chão se quiseres. Com skin. E o gajo nada.
para cima, nenhuma pá. O outro vai subir. Aqui. Vai-me faltar 20 segundos, bom shift. 20 segundos, não chegas ao site. 30 segundos, melhor. 45. 30! Como é que sabia que eu estava aqui deste lado? Porque estava a olhar para aí, o ultimate do outro gajo abriu aos pins e disparaste para ele também, não sei se. Mas ele. Não. Compra só, não sabes usar. Não sei usar com o op. Nah, não me queima. Au. Olha, essa granada deixou um bocado. Mano, olha para isto. Está 15 no drone. Não está a subir. Está nada. Olha, mas não podia também dizer matar, mas cara, antes não dois gajos. São dois. Não dá mais. É para estar a gravar essa aposta. Ora bem. Deixa eu dizer assim, vamos drop. Vamos CT. Tá lá, tá lá. Eu sei que tá lá. Joguei. Ah, ainda não. Eu disse que tava lá, não disse. Foi uma boa flash. Uma boa pop flash. Tive que mandar a minha venda. Que eu ia arrebentar as duas vezes. Foi, não foi? Então não queixo. Por acaso, não. Oh, flash gostoso para afastar snipers. Pimba! Viste? Olha, 5 subidas. Cada um tipo. Bem. Porquê que corres sempre com a bomba? Porque tu dás uma bomba. Mas ao menos metes a bomba fora. Para ele não ficar com a bomba na vista dele. Mas é que eu tinha que ir mesmo buscar. E eu é que sou o Silver. Agora pensa. Estou fã. Não sei se paraste. Mas é por plantar bombas. Então mata, anda lá, mata. Até quero ver se tu matas. Espera aí, espera aí. Não vai matar. Eu tenho. A classificação, classificação. Ela está longe já. Ah, já. Eu sei, já ouvi. Não. Matei ou não matei? Matei ou não matei? Quantos filhos é que tu lhe deste? Ora os que eu lhe dei. E esse? Quem é que era esse gajo? Como é que chamava esse gajo? Bem, mano, 7 hits para um gajo morrer, 7! Let's move out! Eu vi, mas foi eles a dizer que era para chegar maior ou mais. Pensei que já tivesses visto. É que apareceu lá o teu nome, mas é que já tinhas visto. Ah, eu vi aquilo. Está aqui. Não morres que é a tua sorda. Ele está a puxar por aqui. Tá. O que é que tinhas, palhaço? O que é que tinhas que me tirou? Não consigo ver o que é que ele tinha, mas ok. Esta é um MP mesmo, gira. Se tu arranjasse isso em Star Trek, eu ia ser. É qual é o MP? Gota. E é um SP, um MP. Bom, aqui os dois, oh, mano, puxaram a mola, filho. Estás a brincar?
Acho que não me viram. Ei! Vai, já, vai! Tô bom. Sai de lá. Fuonix. Mano, eu vou tirar uma mola, filho. Fuonix, e o gajo. Pensar que eu tinha matado, não, não matei. Os funny moments, este. Este é para os funny moments. Ei, mano, dá-me os pezinhos. Matei-lhe. CTA, sure. Fire in the hole. CTA? Pois está, CTA. Como é que ele passou por ti? Eu vi ela passar. Fui buscar a bomba. Ele já me viu, ele já me viu. Não, não viu. Eu vi. Só chorar olhos no cu. Pega a minha mãe, ouviu? É, espera. Eu não, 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 não. Queres que um 4? Não. Não, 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 não. Drop, os dois drop. Tá a citar, tá a citar. Não sei quantas vezes é que pode falar. Pois. Eu não tinha visto nenhuma. Easy. O gajo respondeu easy. Posso ir para o ponto de fogo? Esta smoke fica sempre super bem metida. Quer dizer, fica. Não é bem para aqui, né? Olha, agora ficou bem. Agora que ficou bem. Pronto. E que a mãe lá acaba que é para aprender. Let's go, let's go! Incendiary. Incendiary out. Fire in the hole! Drop, cuidado. Smoke. Eu não teve a saída, só teve a saída. Drop. Eu não consigo ter esta smoke. É easy? Vamos para easy. Oh, oh, quem está em primeiro? Eu. É esse, não sei onde. Aruzi! Throwing fire. Flashbang. Aqui. Show. Drop. Oh, mano, quer morrer? Está a 7 de vida, 7. Aonde? 7, aí. Está a 7, olha. Eu juro por tudo, se tu não matas. O que é que queres dizer? O que é que queres dizer? Olá. Se tu não matas, dava de kick. Quem é que ficou à frente então, afinal? Estou a ver.